Que é que se diz agora isso? Só chungas aqui dentro dessa casa. O Rui limpa bem. E muito bem. Rui, estás contratado. E aqueles todos a filmar? Oh, Rui, estás contratado. Tens que limpar a minha casa. É lá. Só se é estamos. Anda, faz outra vez a minha câmera não apanhou isso. Rui. Pronto, e agora posso pedir à frente? É lá! Oh Pedro, tira o cu da frente! Quanto dá para gravar o teu escrito? Eu tenho 3 horas. Agora dá mais. Bate.